O Corpo de Bombeiros da cidade de Alto Araguaia veio para a cidade de Alto Aquari para atender os comerciantes da região. A ocasião é para a emissão de alvará de licenciamento que é emitido pelo Corpo de Bombeiros. Nós conversamos com o sargento John, que falou sobre o procedimento que o comerciante precisa fazer para receber o alvará ainda hoje. O alvará de segurança com sistema de pânico, ele é exigido através de lei estadual, que compete aí a todas as edificações, exceto as residências unifamiliares. Então, qualquer edificação, seja ela qual fim for, com exceção das residências, é obrigatório ter esse alvará de segurança com sistema de pânico. Esse alvará atesta que a edificação está com as medidas de segurança mínimas aptas, está ali com as suas condições de uso aptas a ter esse uso. E qual é a diferença do alvará que é emitido pela prefeitura do alvará que é emitido pelo Corpo de Bombeiro? São um complementa o outro, na verdade. O correto mesmo é que para que a prefeitura emita esse alvará de funcionamento deles, a edificação esteja regularizada também em outros âmbitos, né? Tem a questão da vigilância sanitária e um dos itens é o do Corpo de Bombeiro. Então, é importante que, para que tenha o alvará de funcionamento da prefeitura, a edificação tenha também o alvará de segurança com sistema de pânico. O comerciante que precisar do alvará, ele vai precisar sempre ir para Alto Araguaia ou ele deve aguardar o mutirão que vocês estão fazendo aqui hoje? Hoje é uma opção para a gente agilizar que as pessoas tenham mais acesso, né? Mas temos aí duas formas de obter esse alvará. Nós temos o alvará simplificado, que é o alvará provisório de segurança com sistema de pânico, que ele abrange as edificações que tenham risco baixo ou médio, edificações que tenham ali, seja comércios, não seja risco especial, não tenha ali gás. Essas edificações podem, que tem até 750 metros quadrados, podem ter o alvará provisório. Aí tem as edificações que tenham risco maior, que sejam maior que 750 metros quadrados, que tenham risco alto e de algumas formas de ocupação. Hoje a gente está aqui para agilizar mais esse processo simplificado. Então, temos hoje esse mutirão, mas em momentos comuns, a pessoa pode procurar o bombeiro lá em Alto Araguaia, ou nós temos hoje um sistema que a pessoa pode solicitar esse alvará por meio da internet mesmo. Mesmo daqui, ela pode inserir ali os documentos e pode também obter esse alvará. Tendo dois caminhos, ou o sistema, ou lá no quartel de Alto Araguaia. Esse mutirão que vocês estão realizando aqui, já tiveram alguns números, quantos estabelecimentos já vieram aqui hoje? Você tem ideia, mais ou menos? Não, no período da manhã, principalmente nesse primeiro horário, nós estamos entregando ali os documentos. Alguns trouxeram parte dos documentos e outros faltaram ali alguns documentos. Então entregamos ali os requerimentos necessários, os formulários, e aí os proprietários, aqueles que estão querendo alvará, vão retornar aqui ou daqui a pouco, no período da tarde, que a gente vai, estando ali os documentos tudo certo, emitir o alvará para eles. Hoje mesmo. Sim, hoje mesmo, se trouxerem todos os documentos necessários, que no caso das edificações simples são poucos documentos, hoje mesmo eles saem com o alvará.